Olá pessoal e bem-vindos de volta ao nosso laboratório criativo. Aqui estamos no laboratório da nossa escola, Progetto Gelato Italiano e também da nossa sorveteria Cremeria Italiana. Sou Mirko Stortini e hoje vamos apresentar uma torta de cheesecake. Vamos fazer uma preparação um pouco particular, ou seja, vamos criar um mousse de cheesecake, ok? Para criar a nossa torta e depois uma gelée de cereja amarena. Mas veremos que pode ser feita também com outros tipos de fruta, ok? Então, vamos primeiro, como sempre, apresentar os ingredientes que usaremo. Começamos pela nossa base, ou seja, nosso merengue italiano, ok? Para ver a receita do merengue italiano, vamos colocar depois no final do vídeo vamos colocar um link para ver nossa a receita do merengue italiano. Então, merengue italiano 330 gramas, ok? O merengue nas preparações nos mousses serve para dar volume e sobretudo para dar dulçor, açúcar, ok? Depois, cream cheese. Pode essere un cream cheese di una marca qualche, non consiglio nessuna marca perché, ripeto, non stiamo qui per vendere nada per ninguém. 400 grammas. Creme di leche sempre o 35%, gente, che le creme di leche fresca o 35%, 270 grammas. Depois, vamos precisar di un poco di gelatina in po. 12 grammas, Questo è a parte, diciamo, os ingredienti che useremo per fare nostra mousse, ok? Il nostro mousse di cream cheese, che come sempre sarà una torta che si servirà a temperatura di gelatera, 4-5 gradi centigradi. Então, gelatina e poi biscotto in pedacino. Olha, pode ser com maizena, depois depende se queres com chocolate, não, pedaço de biscoito de chocolate, esses biscoito, não, um biscoito nada de particular, ok? Temos que fazer em pedacinho dessa forma, tá vendo? São todos pedacinhos, ok? Podemos colocar dentro de um processador e fazer em pedacinho. E depois precisaremos de um pouco de manteiga. Quanta? Cada 100 grammas di biscotto, 25 grammas di manteiga. Perché? Perché depois veremo che vamos derreter essa manteiga, misturar essa manteiga con il biscotto. Perché? Perché o biscotto, a manteiga servirà depois para juntar o biscotto e fazer a base da nossa torta. Ok? Então, esses são nossos ingredientes para fazer o mousse. E aqui temos em vez nossos ingredientes para fazer o gelé. Gente, digamos que no mundo da confeitaria existe confeitaria e sorveteria, existe aquele que é chamado, por exemplo, variegato, não? Isso é mais para sorvete. O variegato é o quê? É tipo uma geleia, però um pouco mais mole de uma geleia, um pouco mais líquida, que se coloca em cima do sorvete. Esse é um variegato. Depois existem a geleia. E sappiamo tutto il mondo, quella che vende a me nel mercato è ben mais compatta, ok? Ben azucarata também, ma è ben mais compatta. Depois esiste o gelé. O gelé è una preparação che si fa, tipo un variegato o tipo una gelea, ma ainda mais compatta di una gelea. Ou seja, o gelé fica mastigável. Depois veremos como fica, no final da torta. Quando vamos montar a torta, veremos como vai ficar o gelé em cima da torta. Ok? Então, quanto? Obviamente eu preparei a quantidade que eu preciso porque vou fazer uma torta pequena, mas vou sempre dar as quantidades para fazer 1 kg, ok? Eu preparei as quantidades para fazer só 200 gramas, que será mais ou menos a quantidade que eu vou precisar para minha torta. Então, nesse caso, visto que estamos usando uma geleia de um variegato de amarena, de cereja, já pronto, e tem açúcar e tudo, eu colocarei 700 gramas, repito, por quilo, 700 gramas de geleia de cereja e 300 gramas de água. Infine, 19 grammi di gelatina, ok? Ovviamente, ripeto, io preparei i miei ingredienti per fare solo 200 grammi di gelé.
perché è la parte che io vou precisar depois para acabar a minha receita. Ok, digamos que nossos ingredientes estão tudo prontos. Como podem ver, não precisamos de utensílios particulares, um micro-ondas, agora veremos porquê, e um foyer, uma espátula, essa tipo pão duro, uma espátula mole. Depois veremos também, vamos precisar de um mixer para montar nosso creme de leite, essas coisas. Ok? Agora, vamos começar com nosso passo passo. Ok, pessoal, agora vamos fazer nosso passo passo. Eu vou preparando, não, os vários ingredientes que vamos precisar. Primeira coisa que temos que fazer é emolecer o queijo, o cream cheese. Por quê? Porque quando está na geladeira, obviamente ele pega uma consistência muito firme. Cosa che io non preciso, perché? Perché agora teremos che misturare esse queijo junto con nosso merengue italiano, con creme di leci, e se è molto firme, vira bolinhas, cosa che que non queremos, perché a gente quer criar un creme omogeneo. Então, colocarei 2 minutos un cream cheese dentro do microonda para pegar una consistenza mais mole. Nosso cream cheese está no microonda aquecendo. Agora vou fazer o que? Vou reidratar a gelatina. Lembre-se que a gelatina sempre se reidrata no começo da receita, no, não no final. Por quê? Porque quando chegaremos a montar nossa torta será bem reidratada. Lembrando que a gente colocou 12 gramas de gelatina, por cada grama de gelatina colocaremos 5 gramas de água. Então, reidrataremo ela com 60 gramas de água. Ok? Só água fria, não precisamos de água quente. Vamos dar aqui uma misturada. Pronto, agora é só esperar que vai chupando água. E daqui a pouco seguiremo com os mais passos da nossa receita. Agora, passaram os 2 minutos, nosso cream cheese, como podem ver, virou um creme bem mais mole, um creme de verdade, não? Que, repito, quando sai da geladeira é muito firme, então não dá para misturar com os demais ingredientes, o risco é que vai se criando bolinha e a gente não quer isso. Agora, in una bowl vou colocar o meu cream cheese. E vamos, cominciamo a misturare il nostro cream cheese con un merengue italiano. Un poco di cada vez. Ok? Coloco metà della quantità e vado facendo questo movimento, gente. Oh. Giriamo e misturiamo. Dessa forma. Tá? Então, misturaremo. Aí, e vamos criando il nostro. Nossa mistura, nosso creme di cream cheese e merengue italiano. Ok, digamos che già la prima parte do creme tá pronta. Agora vamos colocar nosso creme di leci. Creme di leci io già montei ele, ovviamente sempre semi montado, ou seja, non deixe ele compatto demais, porque mesma coisa do cream cheese, no? Se ele fica muito compacto, depois não se misturará bem e sairá bolinhas, ok? Sempre em duas vezes. Vamos colocando nosso creme de leite. Mesma coisa, giramos e mandamos pelo centro, ok? Segunda parte do creme de leite, ou seja, a última parte. E assim temos nosso mousse de cream cheese. Gente, como a gente falou também na receita do tiramisu, da torta de tiramisu, aqui também a gente vai colocar gelatina, por quê? Porque, repito, essas preparações são pensadas para fazer tortas que si conserveranno a temperatura di geladeira, dentro da geladeira, ossia 4 graus. Ok? Se io non quero usare gelatina, posso fare la misma identica preparazione, solo che, ripeto, deverà essere poi conservata non congelador, non a geladeira, perché se colloco una geladeira essa vai a smontare tutto. Ok? Colocaremo in un congelador e
Mais o meno unos 20 minuti, meia ora antes de comer, colocamos na geladeira e la vai descongelando um pouquinho e aí podemos comer. Vira um semifreddo, aquilo que em italiano chamamos de semifreddo, ou seja, um produto que si serve a temperaturas negativas, normalmente são menos 10 graus centígrados. Agora, se in vez queremos deixá-la na justa consistência, a temperatura de geladeira, temos que colocar nossa gelatina, ok? Então, nosso creme de nosso mousse de cream cheese está pronto, como podem ver. Isso até assim, por exemplo, fresco, colocado dentro, imagine, no? Colocamos, pegamos um pocinho bonitinho, um copo bem feito, esse copo também feito dessa forma. Colocamos dentro um pouco de geleia de frutas vermelhas, pedaço de chocolate, podemos até dois biscoitos e podemos servir dentro de um restaurante, por exemplo. Assim como é agora, sem colocar gelatina nada, fresco, colocado assim como um mousse fresco. Repito, se queremos fazer uma torta que se cortará e tudo, aí temos que colocar a gelatina. Então, agora vamos passar o creme de leite, vamos derreter nossa gelatina para misturar com nosso mousse. Ok, pessoal, agora vamos montar nossa torta. Aqui temos nosso mousse já pronto, gelatina, creme de leite, agora vamos aquecer para derreter nossa gelatina. Biscoito, nosso biscoito, eu já derreti a manteiga dentro do micro-ondas. Então, vamos fazer o que primeiro? Misturamos a manteiga com o nosso biscoito, damos uma boa, opa, damos uma boa misturada, criamo até que se molhar bem, com a manteiga. Então, misturaremo a manteiga e agora com o nosso biscoito vamos criar a parte a base da nossa torta. Un consiglio pessoal, non faccia in base molto alta. Normalmente io consiglio un mezzo centimetro, già un centimetro per me è molto alto perché poi fica, diciamo, vira molto biscotto, ok? Agora sempre nosso acetato, lembre-se di colocare o acetato ao redor da nossa torta. Então, vamos colocando nosso biscoito aqui dentro e vamos fazendo uma camada, repito, de meio centímetro. Ok, já temos nossa camada de biscoito. Agora que acontecerá que quando colocaremo nosso mousse dentro do congelador, ovviamente o biscoito con la manteiga indurecerà e ficará una parte omogenea. Podemos até fazer o seguinte: io agora vou colocar o mousse direttamente, ma aconselho para evitar que o biscoito se misture com o mousse, di fazer o quê? Preparar a camada, deixar mais ou menos 10 minutos dentro do congelador que o biscoito vai endurecendo e depois digamos colocar nosso mousse. Repito, eu vou pular essa passagem, esse passo, porque agora vou aquecer o creme de leite, lembrando que quanto creme de leite vou aquecer, pouco, aquele QB, quanto que B, quanto basta, é uma pequena quantidade que vou usar aqui para Sta vedendo nostra gelatina ora è ben idratata, no? Dirò un gel compatto. Ora temos che derreterla, ok? Giunto con il nostro creme di leche kenchi, misturaremo ela depois con il nostro mousse e vamo creando nostra camada. Oh, creme di leche pronto, becchecino. Giochiamo qui dentro la nostra Aqui, da nossa gelatina reidratada, misturamos bem. Oh, não deve ter pedaço de gelatina. Então, a gelatina tem que derreter bem toda, ok? Ok, uma vez que nossa gelatina derreteu toda, aqui vamos. Jogaremos a gelatina no nosso. A nossa mousse. Um conselho, gente. Façam esse passo ao final, ou seja, não coloquem na gelatina
guardano a Musi e poi va in montà a torta. Perché? Perché se io ora coloco gelatina, e deixo sei lá meia hora dentro da geladeira, guardada, e vou fazendo outras coisas, quando passa aquela meia hora, essa virá muito espessa, e depois vai ser muito incômodo, no, colocar ela dentro do molde. Então, repito. Esse passo de colocar gelatina é agora, no final, antes, não, pouco antes de colocar nossa mousse dentro do molde. A mousse virará um pouco mais molle agora, um pouco mais líquida, porque? Porque obviamente a gente colocou o creme de leite que é quente, mas até isso vai ajudar a gente, ok? Agora, vamos colocar nosso mousse dentro do molde dessa forma, ok? Con molta calma. Isso. Oh, io non vou colocar até o final, ok? Vou deixar una pequena parte, mais ou menos um meio centímetro, ok? Oh, espera que um pouco mais. Vamos deixar meio centímetro de espaço, ou seja, repito, não vamos colocar até o topo do molde. Por quê? Porque depois, agora, essa irá no congelador, o mousse pegará solidez, ficará bem duro. Uma vez que ele ficará duro, depois vamos ver, criaremos nosso gelé de amarena, de cereja, que colocaremo in cima, outra vez congelador, e lì ficará durinho também, aí tiramos do molde e nossa torta estará pronta. Então, repito, agora vai no congelador, por lo meno 4-5 horas no congelador, para ficar bem durinha, até podemos preparar essa agora, não, para amanhã, deixamos toda a noite no congelador e amanhã vamos colocar, não, a segunda parte, ou seja, o gelé. Bom, nos vemos daqui a pouco quando nossa torta será mais dura. Então, pessoal, agora vamos passar à fase número 2 da nossa torta cheesecake. Já colocamos a torta dentro do congelador, ela já endureceu. Agora eu vou preparar a gelé de frutas vermelhas. Não, desculpa, não, de fruta vermelha, nesse caso de amarena, cereja. Já falei dos ingredientes, tudo, então vamos fazer o passo passo. Eu já coloquei aqui na panelinha a 60 gramas de água. Aqui temos a 140 gramas de amarena, de cereja. E aqui temos nossa gelatina. São 4 gramas. Repito, eu durante a fase dos ingredientes, digamos, os ingredientes era por quilo. Agora eu estou fazendo 200 gramas. Então, multipliquei aquele quilo por 0,2. Para ter os ingredientes para 200 gramas. Agora, vamos hidratar nossa gelatina, lembrando que gelatina, água, 5 vezes o peso dela, ou seja, eu reidratei aqui 4 gramas de gelatina com 20 gramas de água. 5 por 4, 20. Ela agora vai fazendo o trabalho dela, não? Vai chupando água. E aqui vamos ligar nosso fogão indução. Como sempre, eu uso um fogão indução, mas podemos fazer também um fogão a gás normal. Vou colocar em um fogo médio, esperar aquecer um pouco a água, vou pegar um pão duro também, que vamos precisar. Oh, aliás, já podemos colocar nossa geleia de amarena aqui dentro, ok? Que ela vai agora aquecer com toda a água. Olha, não precisamos uma temperatura específica, ok? Vamos fazer o quê? Agora vamos derreter praticamente toda a nossa geleia aqui de cereja dentro, junto com a água. Ela já começou a ferver aqui, Então, ó, vamos derreter todo juntinho. Vamos a criar um xarope praticamente.
ok? Si crea un sciaroppo di cereja con acqua e ora vado a lasciare fervere rapidinho e da lì a poco vamo a collocare la nostra gelatina. Então, nostro sciaroppo di acqua e gelea di cereja già ferveu, già è ben quentinho. Agora vou botar a gelatina aqui dentro, ok? Tamo toda. Aqui não é como o mousse que a gente precisa derreter a gelatina dentro do creme de leite quente. Por quê? Porque aqui já temos o líquido quente. Então, uma vez reidratada, é só colocar no líquido, girar bem, ou seja, misturar bem nossa nossa gelatina. Vou aumentar um pouco o fogo. Vamos deixar um minuto mais ou menos para ferver, ok? Muito bem, pessoal. Então, deixei aquecer nossa gelé. A gelé está pronta. Agora, obviamente, gente, é líquida. Por quê? Porque é quente, é muito quente. Agora, peguei minha torta e vamos fazer nossa camada de cereja. Ok? Então, vamos colocando aqui. Oh, vou pegar os pedacinhos, um pouco de líquido, e vamos pegar a parte em pedacinho que fica assim mais bonita. Obviamente, agora, uma vez acabado aqui, que acontece que eu vou colocar outra vez a torta dentro do congelador, ou melhor, repito, como falei antes, podemos colocar toda a noite dentro do nosso congelador. Para quê? Para que amanhã, não? Nossa gelée de cereja estará pronta, estará dura, durinha. E assim vamos desenformar nossa cheesecake com gelée de cereja, ok? Muito bem, pessoal. Chegamos à nossa última fase do nosso cheesecake. A massa endureceu, o gelé endureceu, então tá tudo perfeito. Agora é só tirar, opa, é só tirar do molde, como podem ver, se tira até sozinho. Vamos tirar do molde, vamos colocar em cima de um prato, assim, tiramos o nosso... Ok, nosso acetato, limpamo un po' il prato, lembrando che essa torta è pra geladera, ok? Agora tá dura, okay, perché se aiuta do congelador tá ben durinha. Agora, colocaremo na geladera pra depois cortarla in pedacinho, ok? Então, non esqueçam di seguire a gente no nosso canal di YouTube. Iscriva-se aqui embaixo, aperta o botão iscriva-se, perché? Perché a cada novidade, a cada novo video che vamos compartilhando, você receberá una notificação, assim vai aprendendo mais coisas. Siga a gente no nosso canal di Instagram, Facebook e nada. Espero todos vocês no prossimo video. Ciao, pessoal!